quem é que vem na frente do número 1? Vocês sabem de casa quem é que vem na frente do número 1? Como? Isso! Na frente do número 1, quem é que vem é o 0. Então, 0, 1. Muito bem. O 0 vem na frente do número 1. Vamos pro próximo número agora. Próximo número agora que nós temos aqui é o número 6. Quem é que vem na frente do número 6? Quem é que vem na frente do número 6? Eu não tô lembrado. Me ajudei, gente. Quem é que vem? Ah, isso mesmo. Na frente do número 6, quem vem é o 5. 5, 6. Muito bem. O 5 vem na frente do número 6. Agora vamos pro próximo número e último, certo? Nós temos aqui o 5 agora. Quem é que vem na frente do 5? É mesmo, crianças. É o número 4. 4, 5. Muito bem. O 4, ele vem na frente do 5. Muito bem. Agora vamos ver os números que vêm depois, certo? Os números que vêm depois é o que fica atrás. Então aqui na frente nós temos o número 3. Quem é que vem depois do número 3? Como? 4. 3, 4. Depois do 3, quem é que vem? 4. Muito bem. Vamos pro próximo. Quem tá aqui na frente? 8, né? Então depois do 8, quem é que vem? Quem é que vem atrás do 8? 9. Muito bem. 9. 8, 9. Muito bem. O 9 vem atrás do 8. Vamos pro próximo número. Nós temos aqui o número 6. Quem é que vem atrás do 6? Quem é? Ah, isso mesmo, crianças. É o número 7. O 7 vem atrás do número 6. 6, 7. Muito bem. Próximo número. Nós temos aqui o 4. Quem será que vem atrás do 4? Quem é? 3? É o 3 que vem atrás do 4? Ah, não. Quem é? O 5. Muito bem. Tia Anis também tá me ajudando. Lá atrás, Tia Anis tá me ajudando. Quem é que vem atrás do número 4? 5. 4, 5. Muito bem. Agora nós vamos completar com o que está faltando, certo? Vamos completar, certo? Nós temos aqui o 8 e do outro lado nós temos o número 9. Não, nós temos o número 10. Quem está faltando é o 9. Muito bem. 8, 9, 10. Muito bem, vamos para o próximo. Qual é o número que está faltando aí? Nós temos 6, 8. Quem é que está aqui atrás do 6? 7. Muito bem, Tiane. Tiane está ali gritando para mim. 7. Então nós temos 6, 7, 8. Vamos para o próximo agora. Vixe, eu acho que esse é mais difícil, né não? Só tem aqui o número 6. Quem é que vem na frente do 6 e quem é que vem atrás do 6? Na frente do 6 é o 5. Muito bem. 5, 6, 7. O 7 fica atrás do 6. Muito bem, gente. Vamos pro próximo número agora. Próximo número. Vixe, de novo, só tem um número. Como é que a gente vai saber agora? Calma, nós vamos saber. Nós temos agora o numeral 5. Nós temos o numeral 5. Quem é que vem na frente do 5? Quem? 4. Muito bem. 4, 5, 6. Atrás do 5 é o 6. Muito bem. Tá vendo como é fácil resolver? Saber o que é que vem na frente e qual é o número que vem atrás.
beijo e até a próxima aula. Tchau! Olá, criançada! Chegou o momento da nossa agendinha. Pegue o livro de matemática na página 75 e 76. Capricha, viu, garotada? Beijo, meus amores!